Caríssimos amigos telespectadores, para vocês que nos dá a satisfação e a honra da sua audiência, é que está começando mais um programa Essência Cultural. Um programa criado para mostrar, para divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. Por isso, sejam todos bem-vindos a esse nosso encontro. Encontro de poetas, trovadores, compositores, intérpretes e músicos da nossa cidade e da região. Por isso, se você conta caso, conta poesia, você canta, você fala, pode vir para cá. Aqui a casa é nossa, o Canal 15 é o canal da gente. E hoje nós estamos aí iniciando a programação, trazendo aí novidades ao nosso programa. Nós estamos aqui contando com a presença gratificante, é uma presença da Tânia Milagres. Isso. Houve um milagre, né? A Tânia recebeu o convite e veio participar do programa. Ô, Tânia, o seu trabalho, você está começando, você tem 2 CDs já gravados. Isso. Primeiramente, quero dar uma boa tarde a todos vocês. Obrigada, Jota Gonçalves. Obrigada ao Baltazar também pelo convite. Prazer muito grande estar aqui hoje, nesta tarde, com vocês. E esse é o nosso segundo trabalho, né? O primeiro foi lançado no ano passado e esse agora no início do ano. O primeiro foi um trabalho inicial com 4 faixas apenas. Foi mais para a gente verificar, né, o andamento, o estilo da música. Agora viu que o negócio ficou legal. Tomou teve gosto aceitação, pela coisa. Teve aceitação nas rádios, a galera aí está gostando. E esse segundo CD aí veio agora com umas 17 faixas por aí. O CD está bem, bem bacana, gravado ao vivo. Ô, Tânia, antes da sua primeira participação, da primeira música, eu queria saber de você. Você é aqui da região, é moradora de Uberlândia, mas ficou um tempo fora de Uberlândia. Isso. Na verdade, eu nasci em Ituiutaba. Já ouviu falar? Cidade linda também. Sou tijucana, né? Cidade fresquinha, né? 40 graus direto. E daí eu fui criada em Uberlândia, me casei e morei 10 anos em São Paulo. Retornei agora. Tem 30 dias que eu voltei para Minas Gerais, terra boa, muito para nossa felicidade, mais um talento voltando aí às suas origens, né, à nossa região, porque Uberlândia é aqui vizinho, né? E nós estamos aqui em Araguari, mas Uberlândia faz essa é só atravessar o rio ali, bem ali, bem, né, Tânia? E tá ficando bom, né? Estão duplicando aí a estrada, a rodovia, tá ficando bem bacana. Pois é, então nós ficamos muito felizes e vamos ouvir a primeira música cantada pela Tânia, né, com a participação do Israel. Do Israel. Isso. Vamos lá. Já cansei de chorar, de sofrer, dessa vez não tem volta. Já cansei de tentar, de mudar, de vez nossa história. Destruiu em mim o desejo de amar. Eu pensei que fosse para sempre. Eu pensei que só iria me amar. Será que perdeu meu amor? Quando olhar nos olhos meus, você irá sentir lá no seu coração todo vazio que senti com você. E você nem se importava. Destruiu em mim o desejo de amar. Eu pensei que fosse para sempre. Eu pensei que só iria me amar. Oh, amar.
aí é uma música de trabalho. Ela é nova. Cansei. Não, essa é Pouco a Pouco. Pouco a Pouco. Pouco, né? A Pouco é sucesso do último CD. Essa Pouco a Pouco já está tocando em várias rádios. O pessoal quiser também está acessando aí, YouTube, tem vídeo lá, tem tudo. Essa música foi feita por mim, composição minha, uma versão do Rod Stewart aí. Ô, Tânia, você falou, quando você disse a composição sua, eu me lembrei lá do passado, porque nosso programa, nosso, digo nosso porque é nosso, né? O título é Essência Cultural. E eu lembrei lá da nossa cultura musical, do Raul Torres e Florença, quando você disse, me veio à mente, né? Ele dizia, plantação e colheita nossa, né? Isso. Essa música é sua. É minha. Interpretação da Tânia. Isso. E a composição sua também. Composição minha também. O seu CD tem músicas inéditas e tem regravação e também. Tem 24 Horas de Amor, que ficou linda. Tem Cavalgada, tem Saudade de Minha Terra, tem Chora Me Liga, tem bastante coisa bacana. Moreninha linda. Moreninha linda. Coisa bonita. Bonita demais, né? A Tânia não é essa moreninha linda, porque ela é morenona, né? É uma grande cantora, grandona, né? Boa tudo, presença, isso. Canta bonito. Vamos ouvir mais uma? Vambora. Vamos cantar Moreninha Linda? Moreninha linda, né? Moreninha linda, se tu soubesses o quanto padece quem tem amor, talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Essa é a moreninha linda que eu conheço. Essa até então com você eu não conhecia. Isso. Música que foi trabalhada, muito sucesso por esse Brasil de meu Deus, né? Isso. E você teve a felicidade da boa escolha. Obrigada. Obrigada. Do meu lado aqui, o Dilininho, nosso companheiro, né? Nosso contador de causos. Já esteve com a gente várias vezes, né? E nessas andanças do Dilininho, sempre está trazendo novidades para nós. Dilininho, como é que estão as andanças por aí, as pescarias? O que está acontecendo? Rapaz, eu ando pescando demais, hein? Que agora, de férias e pescando todo dia. E essa semana passada, nós saímos para pescar. Uma turma aqui, levamos um batedor de tarrafa, o Braquiara. Chegamos lá no Rio, eu levei um cupim, uns 4 quilos, recheado com azeitona, queijo. Coloquei para assar no forninho. E falei, Braquiara, você vai ficar no rancho? Eu falei, vou ficar, eu tô meio indisposto agora, bebi muito ontem. Mas eu vou ficar por aqui. Eu falei, então você olha esse cupim no forno aí, que nós vamos bater um tucunaré. Saiu para bater o tucunaré. 2 horas depois, nós voltou, cheguei lá, só os papel alumínio do cupim, em cima da mesa. Eu falei, Braquiara, cadê o cupim que estava aqui? Ele falou, eu comi. Eu falei, sozinho, Braquiara? Ele falou, não, com pão. Mas a gente falava, você tem música inédita. E tem música que foi regravação. Essa música aí está no seu CD ou não, ainda não está? Não, essa já está no CD. No CD, no, né? CD. Mas nós gravamos também 24 Horas. 24 Horas de Amor, Mato Grosso Matias, lindo. Saudade demais. De Minha Terra. Saudade de Minha Terra. Hino Nacional. Demais, né? Pois é, muito demais. Muito lindo. Tânia Milagre. Está aqui o CD da Tânia, né? Isso. É um CD que ficou muito bom. Muito bem trabalhado, uma escolha muito boa. A produção caprichou no repertório. Isso. Né? E nós estamos aí torcendo. É claro, todos nós torcemos por todos, mas você tem aí um CD muito bem gravado. Muito e estamos obrigada. Torcendo para que você tenha muito sucesso. Mas vamos cantar mais, porque assim o nosso telespectador vai certificar disso que nós estamos falando aqui. Vamos embora. Vamos cantar agora uma bem apaixonada?
Quem estiver em casa agora, se segura. Você é do sofá. 24 horas de amor, hein? Quando acordei pela manhã, senti um perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei o seu lugar em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei de um sonho bom, chorei ao ver tudo acabado, tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real, que acreditei estar ali, sua presença de ternura. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim, como nos velhos tempos de amor tão louco. Nada mais sei de nós, porque morremos abraçados no desejo. Total, perdido na loucura desses beijos. A tarde nos surpreendeu, no delírio do desejo, nem um pouco mais dormimos. Porque o amor pedia bis, e outra vez nos abraçamos, tudo de novo repetindo. E nesse fogo da paixão, vivemos 24 horas sem sair de nossa alcova. Esse prazer nunca parou, porque o nosso grande amor todos os dias se renova. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo, se agarrar em mim, como nos velhos tempos de amor tão louco. Nada mais sei de nós, porque morremos abraçados no desejo. Na doação total, perdido na loucura desses beijos. 24 horas de amor. Coisa linda, hein? Linda demais, né? A gravação original com o Mato Grosso, Mato e Matias, Grosso, né? Matias. E hoje você dando esse recado aí. Isso. Coisa esse boa. Ao vivo aí. Desculpa aí alguma falha, que realmente eu venho saindo aí de uma faringite, aí de uma sinusite, mas honramos aí estar aqui hoje e viemos e cumprimos o combinado, viu? Estamos aí. Ao invés de desculpar, eu quero é agradecer. Ai, por obrigada, essa... Obrigada, né? Obrigada. Tá aí, ô Tânia... É, você foi feliz na escolha, eu já havia dito, né? Você isso. Foi feliz na escolha. Foi você ou foi o produtor que fez essa coleta de coisas boas? Na verdade, isso foi uma inspiração de Deus, né? Na madrugada aí vem a intuição de composição de música, vem a inspiração de músicas, né? Que realmente acredito que tenham marcado e continuam marcando aí muitos corações. E aí... fomos fazendo um estudo aí, um grupo de pessoas, e chegamos nesse repertório aí bacana. E aconteceu um milagre. E aconteceu um milagre. Tânia Milagre. Tânia Milagre, é isso aí. No programa Essência Cultural, né, dando esse recado. Isso, já tá aí. Tá bom, tem mais música. Mas após os comerciais, você volta cantando. Cansei. Eu não cansei. Vamos para os comerciais e voltamos logo em seguida com a Tânia Milagre. Já, já.